Mais uma filmagem da nossa viagem. Esse lago que é muito bonito lá de cima, viu? Não dá pra deixar de parar aqui. Tem uma prainha ali embaixo. A água tá bem limpinha. Não dá pra... Não sei se no vídeo vai aparecer, mas tá bem... Bem clarinha. É maravilhoso. Lindo, lindo, lindo. Esse aqui é um lugar para você pode parar seu carro, tem um monte de tipo alguns carros ali que o pessoal dorme. Um lugar bacana para você passar o dia, passar a noite, muito bonito. Ok, isso aí, maravilha. Tô filmando. Mais uma parada. Pelo jeito vamos parar em tudo quanto é lugar aqui, que é muito lindo esse lugar aqui, viu? Muito 10. Tem umas mesinhas ali. O pessoal faz uma tramp ali. Depois eu passo ali próximo para mostrar. Maravilhoso esse lago aqui. Pena que o sol foi embora, mas muito bonito. Deixa eu ver se dá para dar um zoom aqui.
deve ter mais pra frente.